E esta foi a minha rotina matinal de verão. Isto é essencialmente a minha rotina de verão quando eu vou ao ginásio, mas basta tirarem... Para os dias em que eu não vou ao ginásio, basta tirarem tudo o que foi gravado no ginásio e... O resto é igual, exatamente igual. Eu sei que esta rotina não foi nada muito entusiasmante, mas isto é a rotina de quem vive numa cidade que não tem nada para fazer. E quem não tem amigos na própria cidade. JK, não, kinda. It's good, it's good. We'll make it through. Mas vocês devem estar a ver pelo título que o título diz sorteio. It's true. Basicamente, a marca Nivea falou comigo e perguntou se eu queria fazer parte da nova campanha deles, Gata ou Sereia, que essencialmente eles têm um quiz no site deles e nós temos de responder ao quiz e vai-nos dar o resultado se nós somos uma mulher gata ou uma mulher sereia. Ou seja, sendo uma mulher gata, só queremos a distância da água, todos os produtos que usamos é em algodão e se formos uma mulher sereia, nós adoramos água, adoramos produtos que necessitem da colaboração da água. Sendo eu uma mulher sereia, a Nivea mandou-me um kit de sereia para mim. Um dos produtinhos que consta no kit foi o esfoliante facial que eu mostrei no vídeo, que eu gosto muito porque não é nada abrasivo para a pele. Mas a Nivea mandou-me dois kits, um kit de sereia e um kit de gata para uma de vocês. Não, para duas de vocês. No kit de sereia, que é igual ao meu, consta uma mousse de limpeza refrescante, que esta aqui é muito nice para o verão. Um desmaquilhante rosto e olhos para duche. E por fim, o gel desfoliante diário anti-impurezas, que foi o produtinho que eu usei no vídeo e gosto muito. E no kit de gata temos uma água micelar gigante com 400 ml, tipo isto para a vida. E por fim temos um desmaquilhante de olhos bifásico que eu pessoalmente gostava muito de experimentar, mas isto é para vocês, não é para mim, so yeah. Estes são os kits que eu tenho para vos oferecer e é super fácil vocês participarem, basta deixarem um gosto neste vídeo, like easy peasy, subscrever ao meu canal, que é um bocado lógico, e irem ao link que eu tenho na descrição que vos vai dar diretamente para o site da Nivea para o quiz se vocês são uma mulher gata ou uma mulher sereia. E de seguida cá em baixo nos comentários vocês vão escrever qual é que foi o resultado do vosso quiz, se vocês são uma mulher gata ou uma mulher sereia. Este giveaway vai ter a duração de 2 semanas, portanto... Daqui a 2 semanas eu vou escolher 2 vencedoras para ganharem estes kits. Muito obrigada à Nivea por me ter escolhido para participar nesta campanha e também por ter mandado os kits para vocês. Este vídeo não é de todo patrocinado pela Nivea, ok? Este vídeo não é pago. Simplesmente eles foram inscritos, quiseram que eu participasse na campanha e enviaram os produtinhos para eu vos enviar para vocês. Espero que vocês tenham gostado desta rotina. Eu ainda estou a tentar lidar com tipo segundas fases e tretas assim, portanto, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem like se gostaram, subscrevam aqui embaixo para mais vídeos. Um beijinho gigante e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!